Coríntios capítulo 10. Irmãos, Paulo está falando aos irmãos. Ele diz assim: irmãos, não quero que ignoreis que nossos pais estiveram todos debaixo da nuvem, todos passaram pelo mar, todos foram batizados em Moisés na nuvem e no mar, todos eles comeram da mesma comida espiritual e beberam da mesma bebida espiritual, pois bebiam da pedra espiritual que os seguia, e a pedra era Cristo. Mas Deus não se agradou da maior parte deles, razão porque seus corpos foram espalhados pelo deserto. Ora, estas coisas aconteceram como exemplo para que não cobicemos as coisas, mas como eles cobiçaram. Não vos façais idólatras como alguns deles. Como está escrito, o povo assentou-se a comer e a beber e levantou-se para folgar. Não nos prostituamos como alguns deles fizeram e caíram um só dia 23 mil. Não tentemos o Senhor como alguns deles também tentaram e foram mortos pela serpente. E não murmureis como também alguns deles murmuraram e pereceram pelo anjo destruidor. Tudo isso lhes aconteceu como exemplos, e estas coisas estão escritas para aviso nosso, para quem já são chegados os fins dos séculos. Aquele, pois, que pensa estar em pé, cuida para que não caia. Não veio sobre vós tentação senão humana, e fiel é Deus que não vos deixará tentar acima do que podeis resistir, antes com a tentação dará também o escape para que possais suportar. Meu Deus, nós estamos há algum tempo pregando, quem está acompanhando pela internet sabe disso, quem está vindo nas reuniões constante no domingo à noite sabe disso. Desde janeiro nós estamos falando sobre a liberdade da libertação, baseado em Gálatas capítulo 5, versículo 1, que diz que foi para a liberdade que Cristo te libertou, então não vos sujeitais de novo ao jugo da escravidão. Foi para a liberdade que Cristo te libertou. Então você percebe aqui o exemplo que o Senhor deixa para nós através da vida de Paulo. Ele diz: todos foram batizados, todos beberam da pedra, todos comeram do pão, todos, a roupa crescia e o sapato, a sandália crescia, todos viveram debaixo do sistema religioso, vamos dizer assim, toda a cerimônia foi feita, tudo organizadinho foi feito, eles estavam debaixo do cerimonial, mas Deus não se agradou da maioria deles. Eu quero falar um pouquinho nessa noite sobre, irmão, sobre isso. Como perdemos a nossa liberdade? Como que eu perco a liberdade que Jesus conquistou para mim na cruz? Uma liberdade que foi paga com sangue, com a morte de Cristo. Como que eu alguns pendem de um lado para o outro. A gente vive hoje no evangelho da supergraça, né? Ninguém tem problema, está tudo certo, a igreja não vai ter luta, a igreja é triunfante sim, mas ela não é triunfalista, irmãos. A igreja, ela precisa funcionar no meio do caos, ela precisa funcionar, ela tem que estar no meio do caos, ela não pode correr do caos, ela precisa servir o caos. A igreja é a resposta para a necessidade, ela é a resposta para a fome, é a resposta para o adultério, ela é a resposta para o pecador, ela é a resposta para a imoralidade, ela é a resposta para a corrupção, ela tem que ser a resposta. Por isso, a igreja, ela vai e afeta o ambiente, mas ela não pode ter alianças com os ambientes, porque a igreja é dirigida pelo Espírito Santo. A igreja não é dirigida por um homem, ela é dirigida pelo Espírito Santo. O anjo da igreja, o pastor, é alguém que tem que ser direcionado pelo Espírito para a igreja afetar aquilo que ela foi chamada para afetar. Mas é muito perigoso
nós estarmos sentados na igreja acomodados, esperando a bênção do Senhor chegar, esperando a nossa vitória, esperando, né, a bênção do Senhor que vai cair sobre mim. A gente chega domingo aqui e diz: quem veio buscar sua bênção? Aí pessoas levantam a mão e dizem: eu vim buscar minha bênção. E a gente esquece de viver na bênção. A gente está sempre querendo pegar uma bênção e a gente esquece que a bênção é um ambiente. Amém? Não é uma coisa que você pega, é um lugar que você entra. Você entra na bênção. Amém? Amém, irmãos? Está dando para entender? Não é um lugar que você vem pegar todo domingo, como você vai no mercado fazer compra. Não. A bênção é um ambiente que você entra nela. Você tem que entrar na bênção. Entrar para viver uma vida abençoada. E uma vida abençoada não implica somente em ganhar coisas, implica em perder coisas. Essa é a hora que você diz aleluia. Também implica em perder. A Bíblia é clara quando o Senhor diz: aquele que perder a sua vida por amor de mim, então esse é digno de mim. Aquele que quiser salvar a sua vida, perdê-la-á. O Senhor está dizendo: quando você entra na bênção, já não é mais você que governa, quem governa sou eu. Quando você entra na bênção, não é mais você que governa, é Deus que governa através de você. Então nós precisamos entender isso. Nós não podemos viver, né? Eu tenho andado no Brasil, tenho andado muito, e eu tenho ouvido uma coisa: nós estamos vivendo um grande mover, um grande avivamento. Como o pastor Graço abriu essa reunião hoje e falou, exatamente, alguma coisa está acontecendo. Por isso nós precisamos nos preparar mais. Amém? Por isso Elias está lá orando. Quando ele vê a nuvem do tamanho da mão de um homem, que era a chuva que estava chegando, ele correu e disse para o seu moço: diga para Acabe aparelhar os cavalos, porque vai vir chuva. Então, se eu sei que está vindo alguma coisa, eu tenho que me preparar para ela. Amém, irmãos? Eu não posso ficar esperando, vai chover. Mas eu vou assim mesmo, vai chover. Não, te prepara para aquilo que está vindo. Se prepara, se eu sei que está vindo. Agora, nós não podemos viver um avivamento de mover e uma apostasia de fundamento. No mover é avivamento e no fundamento é apostasia. Não dá. O fundamento não pode ser apostata, porque senão o mover não tem, ele não vai perdurar. Ele vai durar duas horas, três horas, é como um culto. Vai durar duas horas de culto, mas se não tiver o fundamento para levar para casa e colocar aquilo que a gente recebeu num fundamento familiar, num fundamento de negócio, num fundamento, porque eu não sou um homem secular. Amanhã você vai sair daqui, amanhã você está no meio de negócios, amanhã você está fechando contas, você está no meio de negócios, amanhã você está decidindo coisas. E você não é uma pessoa para Deus e uma pessoa para o negócio. Não existe essa secularização que foi criada, esse platonismo que foi criado na nossa mente, não existe. Nós somos seres espirituais em qualquer ambiente, decidindo ou não decidindo, comprando ou vendendo. Amém? Nós somos seres espirituais e nós precisamos agir através da vontade de Deus. Não existe uma secularização, irmãos. As pessoas perguntam: o que é que você faz na vida secular? Não é? Eu sirvo a Deus aonde eu estou. Você serve a Deus no negócio, você serve a Deus na empresa, no esporte, você serve a Deus na educação, na arte, na saúde. Você pode ser um agente de transformação em qualquer ambiente. E nós precisamos entender isso. Por quê? Porque se os meus fundamentos são corretos, eles cabem em qualquer ambiente. Ainda que o ambiente que eu seja inserido pode estar destruído e caído. José foi para a casa de Potifar, mas ele tinha o fundamento correto. A corrupção da casa de Potifar não pegou José. A corrupção da cadeia não pegou José. A corrupção do Egito não tirou José do propósito de Deus. A corrupção da Babilônia, amém, a ganância da Babilônia não tirou Daniel da glória de Deus. Aleluia. Por que eu estou falando isso? Porque não há tentação sobre vós que não seja humana, irmãos. Deus está dizendo: eu vou enfiar você em alguns ambientes que vai ser terrível, vai vir tentação, mas fica tranquilo que eu sempre tenho uma porta de saída para você. Eu sempre tenho uma porta de saída, sempre tenho um escape. Ah, não deu, o diabo me derrubou. O diabo não derruba ninguém, ele só dá ideia, a gente que se joga. Amém? O diabo não derruba ninguém, ele só dá ideia. É você que pula. Por que ele não empurrou Jesus do cenáculo? Ele diz: pula daqui. Por que ele não pegou a fruta e deu na mão da Eva? Não, ele só deu a ideia.
É você que age. A pergunta é: quem você vai ouvir nesses dias? Vai ouvir a voz da sua alma ou vai ouvir a voz do Espírito Santo dizendo: não quebra o princípio, não quebra o princípio, não quebra o princípio. Ah, meu Deus, alguém está comigo aqui, gente? Sua alma vai gritar. O diabo não derruba ninguém, irmão, ele só dá ideia. E muitas vezes Deus tem que tirar a gente do mover para trazer a gente de volta para os fundamentos da vida. Meu irmão, eu não sei quanto a você, mas eu, antes as pessoas convidavam a gente e diziam assim: é um culto para casais, eu tinha uma mensagem para o casal. Agora é um culto de jovem, eu tinha uma mensagem para o jovem. Pastor, o senhor não prega no nosso retiro de adolescente? Prega, eu tinha uma palavra para os adolescentes. Agora eu não tenho mais. É uma palavra só para todo mundo. Eu só vejo pregador na minha frente, eu só vejo líderes na minha frente, eu só vejo pessoas fluindo e queimando na minha frente. Eu não vejo, eu não tenho mais classificação nos meus sermões. Eu olho para frente, eu só vejo ministro. Gente que vai falar de Jesus em algum ambiente. Gente que vai queimar em algum ambiente. Amém? E o meu recado para você essa noite é que você se torne aquilo que você está ensinando. Que você se torne a palavra viva. Irmãos, primeiro Deus te dá uma palavra. Depois você se torna a palavra. Em terceiro lugar, depois você ainda vai dar voz para os outros. Esse é o modelo de Jesus para a minha vida. Jesus recebeu uma palavra. Ele disse: eu não vim falar a minha vontade, eu vim fazer a vontade daquele que me enviou. Depois Jesus se tornou a palavra. E quando ele estava indo, ele disse: Pai, a glória que tu me deste, eu dou a eles. Ele deu voz para os outros. O meu modelo de liderança é aquele que dá voz para os outros. O meu modelo de liderança é o modelo de Jesus. É aquele Jesus que deixa alguém fluir perto dele. Irmãos, deixa eu te falar. Saul, quando viu que Davi estava crescendo, ele disse assim: não falta mais nada, esse menino vai roubar meu trono. Ele começou a perseguir Davi para matar. Faraó não. Faraó sentado, quando viu que José era cheio do Espírito, ele disse: vou trazer esse menino para cá, vou botar ele aqui do meu lado. Por isso que a Bíblia diz que os filhos das trevas são mais prudentes que os filhos da luz. Porque um grande empresário, quando ele vê alguém fluindo, ele chama o cara para ser sócio. Tem pastor na igreja que quando vê alguém crescendo, trabalha para matar ele, para ele não ser maior do que o outro. Os filhos das trevas são mais prudentes do que os filhos da luz, irmãos. O meu modelo e o seu modelo de liderança é aquele que divide o que tem, aquele que engendra o que tem, que transmite o que tem. O que é que Deus fez? Deus não tinha problema, irmão, até você nascer. Deus não tinha problema até fazer Adão. Estava tudo certo. Mas Deus queria alguém que ele pudesse tirar parte dele e colocar dentro. E dizia: cuida disso para mim. Cara, eu não sou coach não, mas Deus te chamou para ser sócio. Não, é incrível, Rodolfo, Deus te chamou para ser sócio. Deus pegou o céu e colocou dentro de você. Pegou a eternidade e colocou dentro de você. Pegou a terra e disse: cuida dela para mim. Quando a terra foi amaldiçoada, Deus não disse que foi por causa do diabo. Ele disse: maldita é a terra por tua causa. Eu não dei a terra para o diabo, eu dei para você. Eu não dei para o diabo não tem poder de amaldiçoar a terra. Quem tem poder para amaldiçoar a terra é o homem, a qual lhe pertence. O Deus não disse: a terra é maldita por causa do diabo. Ele disse: maldita é a terra por tua causa. Mas ela também pode ser bendita por tua causa. Tem lugares que foram amaldiçoados por causa dos homens, mas tem lugares que podem voltar a serem abençoados por causa dos homens. Amém? Você está me entendendo? Então, por que que Deus te leva para lugares que foram amaldiçoados? Para que que Deus te leva para o meio do caos? Para você mudar aquele lugar. Amém, irmão? O diabo não tem poder de amaldiçoar a terra. Quem tem poder é você. Por quê? Porque Deus entregou a terra para você.
Ele colocou a terra na mão do homem. Por isso que tinha que ser um homem, que deveria morrer na cruz, tinha que ser um homem, tinha que ser carne pendurada na cruz, tinha que ser um homem para remir, tinha que ser um homem, porque foi um homem que entregou ao pecado, tinha que ser um homem que salvasse ela de novo. Amém, irmãos? Então entenda isso. Deus te chamou para se tornar a palavra, para se tornar aquilo que você está pregando. Me lembra que eu tenho que falar de 1 Coríntios 10, tá? Jesus, ele se tornou a palavra. Não, porque a cachoeira vai caindo aqui, a gente vai falando. Jesus, ele disse, ele ressuscitou mortos, não ressuscitou? Mas ele disse, eu sou a ressurreição da vida. Ele disse, eu estou me tornando aquilo que eu estou fazendo. Por isso que aquilo que você faz não é tão importante como aquilo que você está se tornando por aquilo que você faz. O que você faz só é importante se você estiver se tornando alguém melhor. Porque se o que você faz está tornando você alguém pior, para de fazer. Mesmo que você esteja ganhando muito dinheiro com isso. Jesus, ele multiplicou o pão, não multiplicou? Mas ele disse, eu sou o pão da vida. Ele curou no sábado, não curou? Mas ele disse, eu sou o Senhor do sábado. Jesus se tornou exatamente o que ele ensinava, o que ele fazia. Jesus se tornou a própria palavra. Ele era a própria mensagem que ele ensinava. Ao ponto de um dia, quando ele estava orando a oração, para mim extraordinária, de João capítulo 17, versículo 22, ele diz, Pai, a glória que tu me deste, eu dou a eles para que eles se tornem... Pastor Fernando, só tem um motivo para Deus encher um homem de glória, para que ele se torne um com outra pessoa, com alguém. Deus não enche você de glória para andar solitário num lugar sozinho e dizer, não toque em mim que eu estou cheio, não. Deus enche você de glória, porque para Deus encher um homem do Espírito Santo, o Espírito Santo tem um propósito, é tornar a gente uma coisa só. É tornar a gente uma coisa só. Amém? Toda pessoa cheia do Espírito Santo, ela procura relacionamento, ela não procura isolamento, ela procura relacionamento. Jesus, quando foi cheio do Espírito Santo, a primeira coisa que ele fez foi chamar homens para andar perto dele, para andar junto dele, para compartilhar o que ele tinha, aleluia, para comer na mesma mesa. Ei, todo homem que é cheio do Espírito Santo, ele não se isola, ele procura relacionamento, ele quer andar com gente, ele quer ver gente, ele não tem medo de gente. Ah, mas eu estou cheio do Espírito Santo, eu vou para a caverna. Não, profeta na caverna é porque ele não concorda com o que Deus está fazendo. Quando um profeta vai para a caverna, Deus vai atrás dele e diz, sai daí, quem mandou você para cá? Deus vai encher a gente do Espírito Santo. Eu acho que você não entendeu. Deus vai encher a gente do Espírito Santo. Você crê nisso? Eu creio nisso. Ser cheio do Espírito Santo só tem um motivo: buscar relacionamento, buscar o outro. A primeira perspectiva negativa da criação foi Deus olhar o homem e dizer, não é bom que ele viva só. Deus não chamou ninguém para viver sozinho, irmãos. Deus chamou a gente para relacionamento. A primeira perspectiva negativa da criação foi Deus olhar para o homem e dizer, não é bom que ele viva só. E isso para mim não funciona só no casamento, funciona no relacionamento com todos, na relação humana, um com o outro, no serviço. Foi para isso que Deus nos enche de glória. Deus não enche a gente de glória para buscar os nossos próprios interesses, para fazer as nossas próprias vontades. Um homem cheio do Espírito Santo, Jesus fala em João, no capítulo 17, o versículo 22, Jesus diz assim, Pai, a glória que tu me deste eu dou a eles para que eles sejam um, assim como eu e tu somos um. Qual é o meu modelo de relacionamento? O pai e o filho. O pai e o filho é o meu modelo de relacionamento. Pastor, mas eu estou fazendo as coisas, está dando muito resultado. Deixa eu tomar água. Não confunda resultado com frutos. Resultado não manifesta a sua natureza, só os frutos manifestam a sua natureza. Uma pessoa pode estar dando resultado e não estar dando frutos. E a árvore não se conhece pelos resultados.
é pelos frutos. E quando o Senhor fala isso, Ele não está falando de árvore, Ele está falando do ser humano. Ele está dizendo, olha, você precisa dar frutos. A árvore é conhecida pelos frutos, porque os frutos revelam a natureza que aquela árvore é. Você pode ver uma árvore crescer e de repente você não conhecer o que é aquela, que árvore é aquela, até ela dar fruto. Quando ela dá fruto, pelo fruto você vai dizer, ah, é um pé de manga, ah, é um pé de goiaba, porque o fruto revela a sua natureza, não é o resultado que revela a sua natureza, porque o resultado são expressões externas, o fruto não, o fruto é aqui de dentro, irmão. Por isso que do fruto da boca do homem, farta-se o seu ventre, da colheita dos seus lábios, ele se satisfaz, amém? Você pode estar até hoje pensando, puxa pastor, eu não dei resultado em nada que eu fiz, mas você está dando fruto. Como assim? Ah, você tem fruto, tem depósito aí dentro. Pastor, eu achei que eu ia fazer isso, eu ia fazer aquilo e não deu nada certo. É que o mundo não tem lugar para quem não dá resultado. Por isso que as pessoas buscam mais os resultados do que os frutos. E estão dispostas a dar resultados, seja custe o preço que custar. E às vezes para isso, para priorizar os resultados, comprometem os frutos. Nós precisamos acordar, igreja. Amém? O fruto vai revelar a sua natureza. Fica tranquilo. Sabe qual é o problema de dar fruto? É que tem fruto que nasce em 3 meses. O mamão, papaya nasce em 3 meses. Mas tem fruto que leva 10 anos para nascer. Aí você olha para uma mamão, papaya do seu lado, sentado aí. E diz, puxa, ele já está dando fruto. Mas ele, quem sabe ele é um papaya. Mas tem gente aqui que vai demorar 10 anos para dar fruto. Vai demorar um pouco mais. Eu me lembro uma vez, lá em casa, a Bruna, esposa do Charles, minha filha, nós estávamos conversando e ela chorando, ela disse, pai, por que que para nós as coisas são tudo mais difícil? A gente faz a obra de Deus. O senhor não é um homem dinheirista, é um homem que serve a Deus com amor. O casamento de vocês é uma bênção. Por que que para nós tudo é mais difícil? Você já se fez essa pergunta? Só veio uma palavra no meu coração. As exigências de Deus são para os íntimos. Se Deus está exigindo coisa de você, é porque o seu fruto vai demorar um pouco mais, mas é um pouco maior e vai durar um pouco mais. Amém? Fica tranquilo. Você está olhando para o relógio cronológico da sua vida e você fica pensando, o tempo está passando e eu estou já com 40, não comprei minha casa e minha filha vai casar, não sei nem como é que eu vou fazer e eu não sei como é que eu, e vai dar tudo certo. Ei, biblicamente, a maioria dos homens que Deus usou foi depois dos 40, depois dos 50. Fica tranquilo, dá tempo ainda, velhão. Aleluia, é nós, mano. Fica tranquilo, descansa aí. Eu fiz 53 anos na terça-feira, faz só 3 anos que a gente conseguiu comprar uma casa para morar. A gente morou a vida toda de aluguel e não morreu. E se aparecer um terreno para a igreja, nós somos doidos, não somos, amor? Nós vamos dar o preço. Aleluia. Se aparecer um terreno para comprar, para fazer um templo maior, nós queima ele no outro dia, porque nós não estamos presos aqui não, meu irmão. A minha casa já está pronta, Jesus está guardando ela. Fica tranquilo, não tem nada aqui que possa nos tirar de Deus não. Fica tranquilo, tudo é dele, porque dele, por ele e para ele são todas as coisas. Meu Deus, se aparece um negócio para dar de entrada, oh aleluia, ainda vou morar lá na sua casa, de favor. Aleluia. Amém? Amém? Então faz aquela pergunta básica pro papai, não, pro irmão que está do seu lado. Pergunta pro irmão que está do seu lado assim, o fruto que você está dando aí é para 3 meses ou é para 10 anos? Fala para ele. Diga assim para ele, é 3 meses só? Nasce, amadurece, em 3 dias está podre? É esse fruto que você quer dar? Hã? Você quer antecipar o fruto? Ei, você quer antecipar o fruto? Quer dar resultado para todo mundo ver que você é bom também?
ou você quer esperar o tempo determinado pelo Senhor? Ei! Ou você quer esperar o tempo que Deus determinou? Porque no tempo de Deus você não pesca, é o peixe que pula dentro da rede, meu amigo. No tempo de Deus você não planta o jardim já nasce pronto. Quando Adão abriu os olhos, o jardim estava lá. Deus vai na frente no tempo dele. Ah, alguém levanta a mão, dá um glória a Deus. É, glória a Deus. Aleluia. Que vem do céu. Eu quero a cultura que vem do céu. Venha o teu reino. Venha o teu reino. Oh, meu Deus, reino, eu vou voar aqui hoje. Tua cultura que vem do céu. Te desejamos, rei da glória, toma o teu lugar. Te convidamos, te desejamos, rei, toma o teu lugar. Não, escuta, Jesus. Que doideira. Jesus ia em Jerusalém todo ano. Todo ano Jesus passava por aquele paralítico em Betesda, passava por aquele cego em Jericó, passava por aqueles doentes, tudo. Jesus nunca botou a mão em ninguém para orar. Ele já era o Filho de Deus, ele já era o Salvador. Quando ele vai no templo, ele fica fazendo perguntas para os magistrados, para os mais velhos. A pergunta deles era terrível. A pergunta dele era terrível de responder. Mas Jesus nunca antecipou. Ele não fez nada sem o Espírito Santo tomar ele. Ele esperou. Ele está lá todo dia na marcenaria com o pai, dando uma marteladinha no dedo, fazendo os trabalhos de casa, mas sonhando. Um dia, mistério. Oh Deus, um dia mistério. Um dia ele está indo pelo Rio Jordão, com 30 anos, quando ele entra no Jordão, João Batista vê quem ele é, e diz: eis aí o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. O céu se rasga naquele dia, uma pomba vem e pousa sobre Jesus, a voz inconfundível do Criador de todas as coisas, diz: ei, o meu filho amado, e quem a minha alma se comprasse. Naquele momento Jesus foi cheio do Espírito Santo. E depois que ele foi cheio, sabe o que ele fez? Ele foi levado para o deserto. Deus falou comigo, pastor, eu estou cheio. Por que esse deserto? Porque é princípio, meu irmão. É propósito, meu irmão. Você tem que respeitar o curso do rio. Deus não leva você para o deserto. Ele leva você para o deserto para te ensinar a amar, para te ensinar a se defender do diabo, para te ensinar a profetizar e saber que é da palavra de Deus que você se alimenta. Amém? Amém? Amém. Depois, sabe o que Jesus faz depois de sair do deserto? Ele sobe no Sinai, no monte, o sermão do monte, sobe no monte, chama os discípulos, Mateus 5, 6 e 7, a carta magna do Evangelho, e ali Jesus ensina para mim e para você como que é viver como homem, como gente. Respeita o processo, meu irmão. Se você quer viver a liberdade que Cristo te libertou, respeite o processo. Não saia do lugar, não seja tentado a acender o seu próprio fogo, como diz em Isaías capítulo 50, versículo 10 e 11, diz que
você não pode aquecer-se no seu próprio fogo, você tem que se aquecer no fogo de Deus. Você não pode se, não tente antecipar o fruto, porque outros estão dando resultado e você ainda não. Não antecipe o fruto, espere o seu momento. Amém? Espere o seu momento. Eu me lembro quando eu ia nas grandes conferências, São Paulo, no Rio, que eu era mais novo, não faz muito tempo, nós ia nas grandes conferências, eu levava minhas fitinhas cassete, pegava o carro aqui, eu disse, eu vou lá naquela conferência. Aí o pregador terminava de pregar, grandes homens de Deus, eu levava o meu CD, minha fitinha cassete, que a gente gravava, nós 3 em 1, quem já viu um 3 em 1? Vocês não sabem o que é 3 em 1, você não sabe o que é isso, meu filho, coisa extraordinária, extraordinária. E quando você gravava a fita, a noite inteira gravando fita cassete, você sabe o que é uma fita cassete? Claro que não sabe. E quando você esquecia de virar a fita e gravava os dois lados num só, que parecia que o pregador estava falando de línguas. Quem lembra disso, irmão? Ninguém morreu, estamos aqui, ó. Eu levava minhas fitas cassete, ficava do lado dos pregadores, assim, para ter uma oportunidade, para conversar, para dar minha fita, ó, também prego, né? Convida eu. Voltava para casa com as fitas, desacostumado. Meu Deus, Jesus, por que você quer antecipar o fruto? Por que você quer botar a mão quando você não foi chamado para botar a mão ainda? Luiz, no meu tempo, quando chega o meu tempo, no tempo determinado, você não precisa fazer muita força, as coisas vão fluir. Você não vai precisar fazer isso. As coisas vão bater na sua porta e vão correr atrás de você como loucura. Amém? Levanta sua mão comigo assim. Deixa eu profetizar. Seja fiel no chamado. Seja alegre no serviço. E seja frutífero no reino de Deus. Seja alguém confiável para Deus e seja alguém competente para os homens. Amém? Seja confiável em Deus, porque tem gente que é confiável, mas não é competente para fazer o que foi chamado para fazer. Tem que esperar um tempo determinado onde a competência vai pegá-lo por dentro. Amém? Não acenda o seu próprio fogo. Amém? Não acenda. Não acenda, espere que o fogo de Deus te queima. Amém, irmãos? Louvado seja Deus. Eu tenho que falar de 1 Coríntios 10. Já vou para lá já. Nós moramos num apartamento. E às vezes, já aconteceu algumas vezes, você está em casa, acaba a luz. Já acabou a luz na sua casa? Qual é a primeira coisa que veio na cabeça? Será que eu paguei? É ou não é? Aí você vai na janela. Se está tudo apagado, você relaxa. É ou não é? Relaxa ou não relaxa? Aí relaxa. Aconteceu já com a gente. E aí você relaxa. Agora, se você vai lá e está tudo aceso, e só a tua está apagada, meu filho, ou deu um circuito, um curto-circuito, ou caiu um disjuntor, ou caiu alguma coisa, ou caiu, ou não foi pago. Ok. O que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer com isso que quando cai a energia, irmão, na vida de alguém, irmão, se for geral, fica sentado, não faz nada. Espera, porque vai voltar. Você já teve a sensação de vou ficar aqui sentado? Já vai voltar já, ok? Deu uma trovada, caiu um disjuntor aí em algum lugar, vai, daqui a pouco volta. Mas quando você vai na janela, que está tudo aceso em todo canto, e só a sua que está apagada, você não pode ficar sentado esperando. Você tem que ver o que é que aconteceu. O problema é que tem pessoas, irmãos, que elas estão apagadas e elas querem doutrinar os outros nas suas trevas. Elas estão apagadas. Apagou foi a casa dela, não foi a cidade, não foi a igreja que apagou, foi a sua vida. Ela está procurando um culpado. Foi a igreja, foi o pastor, foi a mensagem, foi o meu marido, foi a minha esposa, foi alguém. Não! Não foi ninguém. A sua casa precisa reacender. Quando você perceber que você não está em trevas, está tudo aceso, irmão, o problema é você, não é mais ninguém. Essa hora que você diz aleluia, é verdade.
Você diz, é verdade, Deus. O problema é que quando você olhar para a sua casa e estiver apagada, não entra em condenação, não entra em culpa. Irmão, vai procurar onde é que está o problema. Vai procurar onde é que não está passando energia. O que é que foi que foi abortado? O que é que foi que está trancado? Onde está supercarregado? Tem algum, talvez algum lugar que está supercarregado. O que você não pode fazer é tentar doutrinar os outros, quando é você que está em trevas, não todo mundo. Por isso a Bíblia é clara, ela diz, alegra com que se alegra e chora com os que choram. Tem gente que ela está no tempo do choro, ela acusa os outros que estão rindo. Mas é o tempo seu de chorar, não é o do outro, é o seu tempo, quem tem que chorar é você. O outro está rindo, parece que ele está em pecado. Você já teve? Fala a verdade, não teve? Já. E às vezes é você estar alegre, e aí você vê alguém chorando, você fica entrando em condenação. Puxa, ele está sofrendo, estou aqui alegre. A gente fica pensando, meu Deus, será que eu estou em pecado? Porque está todo mundo chorando, só eu que estou alegre. A Bíblia é clara, porque esses sentimentos são da alma, e eles não são aferidores de medida da sua espiritualidade, irmão. A sua espiritualidade está em Deus, os momentos são momentos. Amém? Momentos são momentos, vai passar esse negócio, meu filho. Amém? Como alguém consegue viver na jornada sem descansar no Senhor? E agora eu quero falar de 1 Coríntios, capítulo 10. Paulo, ele fala uma coisa aqui interessante. Ele está falando de um povo que perdeu a liberdade na jornada. Ele está dizendo, todos foram batizados, todos comeram do pão, todos andaram debaixo da nuvem, todos viram o chinelo crescer, viram a roupa crescer, todos experimentaram a presença, todos viram a glória, todos viram, todos, várias vezes. A palavra que você mais encontra ali é todos. Eu disse, mas Deus não se agradou da maioria deles. E aí é esse negócio que eu quero falar para você agora. Por que que a gente vai perdendo as coisas no caminho? A Bíblia diz que eles foram cobiçosos, que eles foram idólatras, que eles viveram em ociosidade, que eles viveram em prostituição, que eles tentaram ao Senhor, ou seja, o negócio, o problema era eles, e eles estavam tentando o Senhor. E talvez a maior maldição de um cristão, a murmuração. Esse é o problema de todo aquele que procede segundo a alma. E Paulo fala no versículo 11 de 1 Coríntios 10, isso fica de modelo para nós. Que isso fique de modelo para nós. Esta é a razão porque pessoas que foram libertas por Jesus vão perdendo a alegria, vão perdendo o propósito, vão perdendo a vontade, vão perdendo a gana de viver com Cristo, vão perdendo a santidade no caminho, na jornada. Irmão, Deus tirou eles do Egito, eram escravos. Aquele tempo na jornada era para transformar escravos em soldados, em guerreiros. E a Bíblia diz que eles foram ficando, não permaneceram na liberdade com que Deus os libertou. E assim é na igreja hoje. Pessoas não permanecem na liberdade que Cristo vos libertou. Parece que tem sempre alguém botando mais um peso na gente. É ou não é? Às vezes, quando não é o diabo, às vezes até outro crente. Eu me lembro quando eu queria ser cheio do Espírito Santo, alguém disse para mim, vai para o monte, eu fui. Alguém disse, jejua, eu jejuei. Alguém disse, ora, eu oro. Alguém disse, faz isso, faz. As minhas penitências, eu fiz tudo. Fiz tudo que a religião me mandou. Até que um dia eu estava no lugar, e eu sozinho chorando, querendo ser alguém parecido com Jesus, e disse, Jesus, por que que eu não consigo ser cheio do Espírito Santo? Ele disse, porque você quer merecer. Você acha que eu vou fazer alguma coisa porque você está fazendo. Você não, quando você faz isso, você anula o que eu fiz na cruz por você. Luiz, salvação não te custa nada. Agora, santidade vai te custar tudo. E tem uma coisa, a santidade que você adquiriu, se ela é só esforço da sua carne, não é santidade, é orgulho religioso. Porque se Deus não nos santificar, nós não conseguimos nos santificar sozinho. Se Deus não nos prosperar, a prosperidade que a gente consegue, sempre alguém está perdendo alguma coisa.
Se Deus não der, se Deus não fizer, o caminho é mais longo, irmãos. Então nós precisamos entender isso. Você não pode perder a liberdade que você conquistou na cruz. Amém? A liberdade que Jesus te deu na cruz. Amém, irmãos? Sorri um pouco, dá uma risadinha, só uma risadinha. Assim, já basta, assim, só para você mostrar que você está alegre e você é salvo. Aleluia, isso basta. Está sem emprego, está sem dinheiro, tá, um monte de coisa, mas só ser salvo já te alegra, é a prioridade, é a minha prioridade, eu estou salvo, aleluia. Você está alegre por ser salvo? Você, meu Deus, eu estou salvo, meu Deus, eu vou morar com Jesus na eternidade, eu sou um ser eterno, isso já alegra o seu coração? Você está querendo alguma coisa na sua mão ainda para se sentir alguém? Não. Pessoas deixam de desfrutar da grandeza do evangelho para viver segundo a alma. Perecemos porque deixamos de desfrutar da grandeza do evangelho para viver segundo a fraqueza da nossa alma. Eu quero, tem muitos exemplos aqui em 1 Coríntios 10, mas eu quero citar quatro. Que eles perderam a liberdade, e a Bíblia diz que eles ficaram com seus corpos amortecidos no deserto, morreram no deserto. Vamos falar um português, claro. Por quê? Porque eles praticaram pelo menos essas quatro coisas importantes aqui que nós não podemos praticar. E isso ficou de exemplo para mim e para você. É modelo, tá? É modelo. Por que que você passa na Polícia Rodoviária Federal, tem um carro batido lá? Tem algumas cidades do Brasil que você vai e tem carros batidos nas esquinas. Eles põem ali para dizer assim, ó, aqui já bateu um carro. Aqui nessa esquina já morreu pessoas, tira o pé do acelerador. Diminui. Essas coisas servem de modelo. Quando você vê alguma coisa acontecendo de errado com alguém, muito difícil para a vida de alguém, saiba que aquilo pode ser um modelo para a sua vida. Poxa, eu vou cuidar para que isso não aconteça comigo. Então, meu irmão, o que é que aconteceu com eles? Primeiro, idolatria, cobiça e ociosidade está atrelado à idolatria. E idolatria, há uma concepção restrita e preconceituosa sobre idolatria. A gente acha que idolatria é só parar à frente de uma imagem e dizer assim, está adorando a imagem. São Francisco e São Benedito, a gente acha que o católico é idólatra, porque ele adora imagem. Irmãos, isso é uma concepção restrita e preconceituosa sobre idolatria, que a gente precisa se livrar dela, porque idolatria, quando ele fala aqui em idolatria, no versículo 7, o que é que ele diz? Não vos façais idólatras como algum deles, como está escrito, o povo assentou-se para comer e beber. Eles idolatravam as suas próprias vidas. Eles idolatravam as suas próprias vidas e se achavam dignos de festar todos os dias por ela. Aqui Paulo está atrelando comida e bebida, festa, arruaça, a idolatria. O povo assentou-se para comer e beber e levantou-se para se divertir. Cara, isso é sério. Porque a gente trata isso, Reuel, fartura, comida, bebida, festa, a gente trata isso como sinais de prosperidade. E o Senhor está dizendo que cuidado, pode ser sinais de idolatria. Porque isso tem que gerar comunhão, tem que gerar satisfação, mas também tem hora para começar e parar. Em tempo de guerra não se dança, em tempo de guerra não se festeja. Em tempo de guerra se guerreia. Aleluia. Teve um dia que Jesus disse para os discípulos: não leve espada, não leve nada, não leve bolsa. Mas teve um dia que ele disse: vende a bolsa e compra uma espada. Vocês vão entrar em algumas guerras. E se nós ficarmos distraídos com as nossas celebrações, irmão, Jesus curou 10 leprosos, só um voltou para agradecer. Os outros 9 foram festejar o milagre. Festejaram o milagre e não voltaram, mas só aquele que voltou recebeu a instrução do que deveria fazer. Ele veio e Jesus disse: vai lá,
pega o sacrifício, leva o sacerdote, fala e vai te dizer o que tu vai fazer, pronto, ele achou destino para aquele milagre, ou seja, Jesus me curou para um propósito, ele descobriu o propósito, porque quem só celebra, irmão, não descobre o propósito, amém? Nós temos que descobrir o nosso propósito, amém? Louvado seja Deus. Vamos celebrar, vamos nos alegrar, vamos comer com quem come, vamos dançar com quem está dançando, vamos nos alegrar com quem está se alegrando, mas pronto, nasceu o sol, vamos para a labuta, vamos para a guerra, vamos para a luta, vamos continuar na trincheira, amém? Nós estamos fazendo uma grande obra e nós temos que ser aquilo que Paulo diz em 1 Coríntios capítulo 9, e o versículo está na Bíblia, ele diz assim, que nós como sábios construtores, nós devemos percebeu o que está sendo fundamentado, o que é que nós estamos construindo sobre esses fundamentos. Nós temos que ser como Neemias nesses dias, irmão. Nós estamos numa reconstrução da igreja, nós estamos numa reconstrução da nação. Não dá para só festejar, a igreja está cheia, ei, Deus vai dar vitória. Quantos membros tem a sua igreja? Quantas pessoas tem? Irmão, todo lugar que eu vou pregar fica gente na rua que não consegue entrar. Mas isso não é a nossa alegria. A nossa alegria é saber que Jesus está falando com essas pessoas. Nós precisamos nos alegrar por aquilo que é concreto, por aquilo que é correto. Claro, celebramos. Quem não fica alegre com uma festa de aniversário? Quem não fica alegre com presentes? Quem não fica? Irmãos, eu estava em Brasília agora. Um jovem, eles têm uma empresa de roupas. E, sim, eles têm uma marca de roupa. Em Brasília, tem lojas nos shoppings de Brasília, duas lojas, vestem muita gente famosa. E esse cara está me ouvindo há 4 anos, pela internet. Eu estava em Brasília, ele foi aonde eu estava hospedado, e me levou na loja dele, pastor, eu quero te dar roupa. Me deu roupa, que eu disse, não, irmão, chega, não precisa. Ele deu mais de 10 mil reais de roupa para mim. Eu disse, quase que eu pedi, dá em dinheiro, irmão, que eu vou levar, vou abrir igreja. E ele deve estar assistindo, Deus te abençoe, te amo. Ficou lindo o seu sapato, aleluia. Glória a Deus. E ele foi, não, pastor, deixa eu dar, por favor, eu preciso, vocês me alimentam há 4 anos. Até o Reuel ficou bonito no terno de 3 mil reais, aleluia. Nem Salomão, é o Jackie Chan usou aquele terno. Verdade, irmão. Só que enquanto ele estava dando as roupas para nós, eu fiquei constrangido diante de Deus. Olha, para me deixar constrangido, tem que trabalhar. Eu fiquei, ele foi, não vou montar mais esse look, mas eu, irmão... Cara, não precisa disso tudo. Não, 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 não. Deixa eu fazer, deixa eu fazer, deixa eu fazer. Uma hora eu abri as escrituras. O senhor levou a Bíblia? Não, a gente é a carta viva. Eu abri a Bíblia, começou a chegar os vendedores, foi chegando as pessoas e foi pronto. E eu entendi que eu não fui lá só para ganhar roupa. Eu fui lá para um propósito. Eu fui lá para um propósito. Irmãos, nós estamos vivendo num tempo que nós precisamos entender que até os lugares de festas você vai ter que desembainhar a espada. Aleluia! Se prepare, eu estou te falando sério. Vou sair de férias. Vou sair de férias, vou descansar. E Deus vai dizer, leva a Bíblia. Amém? Leva a Bíblia, você vai ter que ministrar com alguém no caminho, um posto de gasolina, que é alguém que vai abastecer seu carro. Algum lugar vai ter alguém precisando da palavra que eu coloquei dentro de você. Irmão, não idolatra a sua vida, meu irmão, por favor. Não se assenta para comer e para beber e não faz de você um produto de idolatria. Não idolatra a sua vida, não idolatra a sua casa, não idolatra o seu carro, não idolatra as suas coisas. Não idolatre, não idolatre. Nada, Deus, nem Deus quer ser idolatrado, Deus quer ser adorado, Deus não quer ser idolatrado como um produto, não. Deus não é um produto, Ele é espírito e vida. Ele quer ser adorado em espírito e em verdade. Então a idolatria foi terrível, porque a idolatria deixou essas pessoas na beira do caminho. Não trate celebrações só como sinais de prosperidade, porque isso são interesses da alma. Amém, querido? Outra coisa que fizeram eles perder o caminho foi a imoralidade. Ficaram prostrados no deserto por causa da imoralidade. E a imoralidade, irmãos, ela tem uma conotação bem mais ampla do que apenas prostituição sexual. Olha o que diz o versículo 8. Não nos prostituímos como alguns deles que fizeram cair num só dia 23 mil.
não tentamos o Senhor. Você ficar tentando ao Senhor é imoralidade. Uau! Quando eles fizeram sacrifício aos deuses dos medianitas em Números 25, de 1 a 18, eles tentaram ao Senhor. Porque o que é imoralidade? Imoralidade é você agir contra a moral de Deus. Imoralidade não é só imoralidade sexual, é imoralidade é você agir contra a moral de Deus. A moral de Deus é essa, então isso é imoralidade. Se eu fizer o contrário. Amém, irmãos? Amém. Vamos pensar nisso, porque é muito mais profundo. A síntese da imoralidade é procurar o que não convém. Se isso não contribui com a moral de Deus, é imoralidade. Isso não pode só ser reduzido a um procedimento ilícito de prostituição sexual. Não, imoralidade e contra a moral de Deus. Amém? Outra coisa que fez eles perderem a liberdade no caminho: a impaciência. Impaciência. Começaram a colocar Deus na prova, começaram a provar Deus, começaram a chamar o favor de Deus de miserável. Lembra quando Deus dava o pão, o maná que caía do céu todos os dias? E Números fala isso, Números 11, do 4 ao 6, diz que eles diziam: nós estamos cansados de comer esse pão vil. Eles eram impacientes com o tempo que Deus estava determinando para que eles chegassem ao lugar. Porque a impaciência gera insatisfação, irmãos. A impaciência vai gerando insatisfação, que por sua vez gera murmuração, que é o depois nós vamos entrar nela, que é um dos maiores males da alma. É deixar de reconhecer os cuidados constantes de Deus na sua vida. Deus é constante na sua vida, querido. Amém? Quando você deixa de reconhecer isso, você pode estar se tornando alguém impaciente, insatisfeito, e o próximo passo é murmurador. E aí, pronto, quando chega nesse lugar, e é isso que eu vou falar agora, murmuração. Versículo 10: e não murmureis como também alguns deles murmuraram e pereceram pelo anjo destruidor. A murmuração te destrói, é o mal mais danoso da sua alma, é a murmuração. É você estar sempre tocando na vida dos outros para poder esconder a sua. Dá um aleluia, irmão, aleluia. Nós não estamos falando de liberdade. Você não quer viver na liberdade? Quer viver na liberdade? Feche a boca. Se você perceber alguma coisa errada, não fale. Coloque diante de Deus. Não murmure. Coré, Datã e Abirão entenderam bem o que era isso. Quando murmuravam contra Moisés, quando murmuravam contra as ações, não era nem contra Moisés que eles estavam murmurando, até que muitos líderes usam esse texto para se defender, mas não, eles estavam murmurando contra as ações de Deus. Eles estavam murmurando contra as ações de Deus. Todo procedimento segundo a alma prejudicial, querido, impede a vivência na liberdade do Espírito. Paulo deixa claro para nós em 1 Coríntios capítulo 10 hoje: não ignoreis, irmãos. Não ignoreis, ele disse: irmão, tem um modelo para você seguir. Não murmura, não idolatra, não seja impaciente, não tente o Senhor. Cuidado com a imoralidade, porque essas coisas vão deixar você no deserto. Você não vai entrar no lugar que Deus preparou para você. E pasmem, esse lugar não é a terra prometida. Alguém me disse esse dia: pastor, Moisés perdeu a terra prometida, né? Eu olhei para ele e disse assim: você acha que Moisés perdeu alguma coisa? Você acha que Moisés perdeu alguma coisa? O lugar da promessa é alguém. O lugar da promessa é alguém. Não é um lugar, é alguém. Amém, irmão? Moisés não perdeu nada. Ele foi o primeiro da turma a ganhar. O Moisés não perdeu nada. Aleluia. É que nós estamos procurando um lugar abençoado. E Deus diz: se tu uma bênção. Quem tem que ser o lugar abençoado é você. Amém?
não procure uma cidade abençoada, uma igreja abençoada. O lugar abençoado é você. Você é o lugar abençoado onde Deus quer estar. Amém? Foi para a liberdade que Cristo te libertou. Ele te salvou para poder habitar em você. Ele é o, você é o lugar que Deus gosta de estar. Bota isso na sua cabeça. E quando nós reunimos aqui no domingo, nas quartas-feiras, nas reuniões de escolas, nos cursos, nos reunimos para juntos adorarmos o Senhor e para edificar o nosso lugar. Não é para encher cadeira, é para edificar o lugar que é uma bênção. Amém? Você não pode perder a liberdade de servir a Deus, querido. Não perca a liberdade de servir a Deus. Não perca, não troque isso por nada, não substitua por nada, por nenhuma cerimônia religiosa. Seja alguém apaixonado. Eu estou orando, irmão, eu estou orando para Deus levantar homens que implorem a presença de Deus. Que implorem, que digam: Deus, eu quero a tua santidade, eu quero a tua presença, eu quero ser o primeiro da lista, eu quero ser um Josué e Caleb que nasceram fora da época, amém, que viram todos os seus irmãos morrerem, perderem-se no deserto, mas aqueles dois homens estavam lá esperando. Caleb com 85 anos olhou para Josué e disse: dá-me a montanha, dá-me a montanha. Lembra naquele dia que Deus prometeu que eu ia entrar, que eu ia entrar? Ei, eu não fui idólatra, eu não fui imoral. Ei, eu não fui murmurador, eu fiquei firme. Quando todo mundo murmurou, eu fiquei quieto. Quando todo mundo atacou, eu fiquei quieto. Quando todo mundo invadiu e quis a sua parte, eu fiquei quieto. Eu quero agora minhas montanhas, disse Caleb. Ah, meu Deus, nós estamos entrando num tempo, irmãos, que o pouco é muito. Amém, que o pouco é muito. Que o seu comportamento é que vai tocar a vida das pessoas. Não é só as suas palavras, mas o seu comportamento. Não ignoreis, irmãos. Não ignoreis. Lembra-te do que aconteceu em 1 Coríntios capítulo 10. Não ignoreis. Deus vela sobre a sua palavra para cumprir, e Ele vai cumprir o que Ele falou. Só quem pode perder isso é você. Ninguém pode tirar isso de você. Você acredita que ninguém pode tirar? Então por que você se preocupa tanto com alguém que está crescendo, ou com alguém que está falando, ou com alguém que está murmurando? Ninguém pode tirar o que Deus deu para você. Ninguém. Amém? Quando Deus te esconde, ninguém mais te acha. Mas quando Deus te mostra, ninguém mais te esconde. Ninguém mais te esconde. Fica tranquilo, irmãos. Quero deixar essa palavra no seu coração. Não ignoreis que os nossos irmãos, Paulo está dizendo: irmãos, não ignoreis. Pastor, mas é muita tentação. No final de tudo ele diz: não há tentação sobre vós que não seja humana, mas tem uma porta aberta para você sair correndo, nem que seja para deixar a toalha. Deixa a toalha, faz que nem José, sai peladão, vai correndo, mas sai, sai, sai correndo. Amém? Louvado seja Deus. Tem alguém aqui nessa noite que gostaria de entregar sua vida para Jesus? Que pergunta seca, né, pastor? Eu não sei fazer de outro jeito. Depois de ouvir o evangelho, você fica pensando: puxa, essa palavra vai criar vida dentro de você, meu irmão. Vida. Tem alguém aqui nessa noite que ainda não entregou sua vida para Cristo e gostaria de fazer isso agora? Gostaria de deixar o seu lugar e vir aqui hoje? Aqui na frente eu vou orar por você. Vou facilitar para você. Tem alguém aqui nessa noite que não gostaria de... não quero ficar no deserto, não, pastor, eu quero ir avançar. Hoje é a sua noite, sai do seu lugar e vem aqui, me deixa orar com você. Vou facilitar mais para você. Fecha os olhos, todo mundo. Pronto, ninguém mais está vendo.
Se você precisa andar em Cristo como Cristo pediu para você andar, você tem que deixar a sua vida, soltar a sua vida e servir a Cristo. Hoje é a sua noite. Eu quero orar com você. Amém, querido. Glória a Deus. Aleluia. Tem mais alguém que quer fazer isso? Tem mais alguém que quer deixar o seu lugar, a sua cadeira, e vir aqui na frente dizer: pastor, eu quero. Eu quero pelo menos tentar. Eu quero deixar Cristo cuidar da minha vida. Porque não adianta você ir à igreja, você dar a sua oferta, você ser batizado, se você não está debaixo da mão do Senhor, se você ainda continua praticando as coisas da alma, se você ainda continua praticando as coisas que o Senhor abomina, essa é a sua noite. Talvez você não tenha outra. Talvez você não tenha outra. Eu quero ser o lugar onde você gosta de estar. Eu quero ser tua casa favorita. Quero ser o teu altar. Senhor, guarde vocês. Fica aqui. Glória a Deus. Onde você gosta de estar. Glória a Deus. Eu quero ser tua casa favorita. Quero ser o teu Eu quero ser o lugar onde você gosta. Glória a Deus. Glória a Jesus. Eu quero ser tua casa favorita. Quero ser o teu te guarde, te abençoe. Isso. Tome decisões fortes no Senhor. Tome decisões fortes no Senhor. Tome decisões no Senhor. Isso, isso. Deixa fluir, deixa fluir. Vai dando glória a Deus aí, igreja. Deixa fluir. Deixa fluir, deixa fluir, deixa fluir, deixa o rio correr. Deixa o rio correr. Eu sou do meu amado. Yeah! Eu sou do meu. Fui comprado por um alto preço. Deixa o rio correr. Sou. Deixa o rio correr. Deixa o rio correr. Eu amo os
os teus beijos. Eu te amo, Jesus. Eu te amo porque seu amor é como ondas que nos envolve, Senhor. Como ondas que nos submergem em ti. Aleluia. Aleluia. Estenda sua mão para cá. Ora cantaralaba, choralamandaralabara. Garoto, deixa eu te dar um abraço. Deus tem uma obra missionária com você, tão linda. Se você mergulhar em Jesus, Deus vai levar você às nações. Ele vai treinar o seu coração e vai levar você às nações. Você vai ser um grande missionário, com muito poder nas suas palavras, porque você tem um bom coração. Seu coração é puro, muito bom. Todos os medos nós arrancamos de você agora, todas as rejeições, todos os abusos, todo mal que se levantou contra você, que se instalou em você, nós declaramos, oh, cantará lá, chora lá, mandará. Declaramos um rio novo, aleluia, grátis. Missionário, ele é missionário, esse cara aqui. Querido, o Senhor vai te usar, amém? Ele vai te usar muito. Uau! A glória de Deus fica bem em vocês. Vocês ficaram mais bonitos. A glória de Deus fica mais bonita em você. Amém? Mergulhe nele sempre. Ele é bom. Ele é um bom Deus, um bom Pai. Ele jamais vai rejeitar você e jamais vai impedir você de ser quem você é. Mas Ele te ama tanto que Ele vai mudar isso. Ele te recebe como você é, mas Ele te ama tanto para ajudar você a se tornar aquilo que Ele sonhou para você. Amém? Pai, obrigado por essas pessoas que estão se rendendo a Ti nessa noite. Obrigado por esses homens, essas mulheres, esses jovens que saíram do seu lugar por conta própria, Deus. Por conta própria. Ninguém ofereceu nada para eles. Ninguém deu garantias nenhuma para eles, mas eles sentiram o Teu amor aqui hoje, Deus. O Teu amor, o amor que nos chama e que nos envolve. Obrigado pelo Teu amor, Jesus. Obrigado pelo Teu amor, o amor que nos cura, Deus. Obrigado, Jesus. Amém? Amém, aplauda o Senhor por eles. Nós estamos terminando. Estamos terminando. Esses irmãos aqui de azul aqui, ó, tá vendo? Essa turminha de azul aqui, eles vão dar um presente para você naquela sala ali, ó. Só vai pegar o presente e você já sai. Amém? Rapidinho. Naquela salinha ali, ó. Porque agora você é da família de Deus, nós precisamos nos preocupar com você. Nós precisamos saber que pelo menos quem você é para poder orar por você. E você, meus irmãos, não ignoreis. Meus irmãos, não ignoreis que os nossos pais viveram no deserto. Sai do seu lugar, vem aqui para frente para a gente ir embora. Nós vamos orar também pela Raquel, que é sogra do Natan, mãe da Stephanie, aqui do Meva Academy. Ela está na UTI com câncer e está bem, o caos se instalou ali, mas a gente está acostumado a lidar com isso, com o caos, amém? Então nós vamos orar para que ela seja curada. Está bem difícil a situação dela. Vamos orar também pelo Márcio Ribeiro, que teve uma queda, está na UTI. Quero orar por essas pessoas. Se tem alguém da sua família que está doente, concentre a sua vida em Deus agora, sua mente, seu coração. Ore por essa pessoa.
Se você sabe que alguém que está aqui, que está doente, você vai até ela, põe a mão sobre ela. Nós vamos orar. Amém, queridos? Irmãos, a vida com Cristo é uma vida de liberdade. Não ignoreis, irmãos, a liberdade com que Cristo vos libertou. Não vos ignoreis, não ignoreis. Estamos na igreja, estamos sentadinhos todo domingo, mas nós precisamos continuar a jornada, nós não podemos nos perdendo no caminho. A jornada não terminou, Ele ainda não disse está consumado. Ele disse na cruz, mas para nós, Ele ainda não disse vindes bendito do meu Pai. Para você já está consumado, já acabou, não acabou ainda. Vamos continuar. Amém? Vamos continuar. Pai, em nome de Jesus, eu oro para que a tua glória se instale, Senhor, no coração deste homem e dessa mulher. Eu oro para que a tua santidade e a tua presença se instale, Senhor, na vida deste homem e desta mulher. Eu oro para que eles vivam coisas sobrenaturais como eles nunca viveram antes. Eu oro para que eles tenham experiências sobrenaturais com o teu Espírito, Senhor. O desejo pela santidade, o desejo pela pureza, o desejo, Senhor Deus, de estar contigo, o desejo, Senhor Deus, de te louvar e te engrandecer, o desejo, Deus, de servir ao Senhor com alegria, de dar frutos para o reino, de fazer o serviço com alegria, de ser puro nas ações, Senhor. Pai, eu oro para que um manto de glória esteja sobre essa igreja, sobre esses irmãos, Pai. Abre nosso coração, Deus, deixa a gente ver a tua glória, Senhor, em nome de Jesus. Nós acreditamos sim que o Brasil está para viver um grande avivamento. A qualquer momento a luz vai voltar, Senhor. A qualquer momento, ah, Senhor, a chave vai virar, Senhor. A qualquer momento a porta vai abrir. Nós estamos olhando firmemente para Jesus, que é o autor e consumador da nossa fé. Nós queremos isso, Pai, de todo o nosso coração. Nós queremos isso. Nós queremos essa santidade. Nós queremos essa pureza. Senhor, guarda, guarda os livros de toda a obra do inferno, de toda a obra de Satanás. Esconda-os do vício, esconda-os, Senhor Deus, da corrupção, esconda-os das dívidas ilícitas, esconda-os, Deus, em nome de Jesus Cristo. Torna-os invisíveis aos olhos do inimigo, Senhor. Torna-os invisíveis aos olhos do inimigo, Senhor. Torna-os invisíveis aos olhos do inimigo. Nós declaramos isso para a tua glória, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Talvez você diga assim para mim, Pastor Luiz, mas eu passo dificuldade porque os meus pais fizeram muita coisa errada. Os meus pais, eles não serviam a Deus. Os meus pais eram feiticeiros. Os meus pais eram isso, era aquilo. Meus pais pecaram. Meus pais adulteraram. Meus pais, deixa eu te falar uma coisa. Quem herdou a terra prometida foi os filhos dos pais desobedientes. Quem herdou a terra prometida foi os filhos dos pais desobedientes. Amém? Você não precisa trilhar o mesmo caminho. Você não precisa andar no mesmo trilho, andar na mesma faixa. Você pode sim render a sua vida para Jesus e viver em outra forma. Amém? Amém? Louvado seja Deus. Pai, em nome do Senhor Jesus, que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor sobre ti levante seu rosto e te dê a paz. Que você tenha experiências essa semana com Deus sobrenaturais. Amém.